Round one, fight! Posso ajudar com alguma coisa? O que é isso? Recuar! Sejam felizes. Mas eu nem comecei a neutralizado. Você abateu o inimigo. Neutralizado. Round two, fight! O inverno finalmente chegou. Bem-vindos ao Honor of Kings. Está por toda a parte. Um aliado foi abatido. Thank you.
destruir. A inimiga está dominando. Double kill! Fria como gelo. Thank you.